Pessoal, nós temos aqui essa imagem que faz parte do protesto de cidadãos que vivem no Reino Unido a protestarem a favor do Congo. Eles estão aqui a segurar uma série de posters e, como vocês ouviram, eles estiveram a fazer palavras de ordem, a gritar com palavras de ordem, a dizer no Congo, no fone. É uma ligação entre o Congo e o cobalto, porque o mineral que é criado para fazer as baterias para automóveis sai do Congo, sai especificamente da região do Norte Kivu, onde está acontecendo nesse momento o genocídio do Congo. Então, sem o Congo, não existem automóveis como iPhones da Google, Samsung, porque o Congo representa mais de 70% da produção de cobalto do mundo inteiro. E sem o cobalto, não existem baterias para a produção de automóveis. Então, nós temos aqui protestantes que vocês podem ver, que são de várias nacionalidades. Naturalmente, na sua maioria, são cidadãos descendentes de africanos que vivem em Londres. É um protesto que aconteceu em Londres, no Reino Unido. Eles estão aqui a segurar uma série de cartazes. Por exemplo, tem esse a dizer de que genocídio no Congo, o teu silêncio não ajuda. E esse outro cartaz que tem aquela imagem que está se utilizando muito para o genocídio do Congo, de colocar uma arma na cabeça e colocar ou levar a mão para a boca, como uma maneira de dizer que existe um genocídio silencioso, como ele está aqui a segurar. E nós temos aqui aquilo que eles estão sempre a repetir, que eu também estou aqui sempre a repetir para todos vocês, de que Ruanda está a matar. Então, eles aqui disseram de uma maneira mais explícita, Ruanda faz parte, sim, do genocídio que está acontecendo nesse momento no Congo, porque quer dizer que apoiam o grupo M23 e também são eles que apoiam, né, os terroristas para se extrair recursos daquela região e se mandar por Ruanda ou para outras partes do mundo. Além dos cartazes que estão aqui, também tem outros que são muito curiosos, como aquele cartaz que fala sobre a BBC, né? É uma crítica a mídia tradicional, como uma maneira de dizer de que a mídia não tem falado sobre o Congo. Basta você reparar que, por exemplo, no nosso país, em Angola, você vê que uma parte da mídia não tem falado sobre o Congo. A mídia tradicional não fala sobre o Congo. Ou grandes portais, grandes páginas não têm falado sobre o Congo. Isso não é apenas exclusivo em Angola. Mesmo em outros países do mundo inteiro, não se fala muito sobre o Congo. E isso era de se esperar, né? Porque muitas das vezes os patrocinadores dos portais de mídia são também os mesmos que beneficiam do genocídio do Congo, de uma maneira direta ou de uma forma indireta. Então, o Congo apenas conta com pessoas como eu e você, que são mídia independente, que criam conteúdos de maneira independente, ou até pessoas que acompanham conteúdos também independentes e que possam partilhar. Nós é que somos a voz do Congo. Se for para esperar da mídia tradicional, como BBC, CNN, The Guardian, eles vão falar sobre o Congo da maneira que nós queremos, eles vão utilizar sempre uma linguagem soft, porque quem beneficia do genocídio do Congo são também as pessoas que, digamos assim, promovem esse genocídio, porque eles beneficiam, né, do roubo do cobalto. Vou agora vos deixar acompanhar o vídeo completo do protesto que aconteceu em Londres, né? Isso aconteceu no sábado, dia 24 de fevereiro, estiveram lá protestar e fizeram muito bem, tomara que existam mais protestos, não só em Londres, como também em outras grandes capitais ou metrópoles do mundo inteiro, contra o genocídio do Congo que está acontecendo nesse momento na região do Norte Kivu. Agora vou deixar acompanhar os vídeos completos e comenta aqui embaixo sobre o teu ponto de vista em relação a esse protesto, né, que aconteceu em Londres, no Reino Unido. E partilhe esse vídeo, pessoal. Nós somos a Voz do Congo. Partilhem esse vídeo no vosso Facebook, no vosso WhatsApp, para pessoas terem conhecimento daquilo que está acontecendo nesse momento no Congo. Porque enquanto esse genocídio não parar, nós não vamos parar de criar aqui conteúdos a falar sobre a situação do Congo. Nos vemos no próximo vídeo. Um abraço a todos e até a próxima.
No Congo, no fun. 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 No Congo, no fun.